Olá, o programa Luz para Todos completou 10 anos de existência, alcançando 15 milhões de pessoas em todo o Brasil. Já foram investidos 20 milhões de reais na compra de postes, transformadores, cabos e em mão de obra para a instalação das redes elétricas. Para comemorar a conquista, foi realizada uma solenidade em Brasília. Veja como foi. O programa Luz para Todos foi criado em novembro de 2003 para ser um vetor de desenvolvimento econômico e social nas comunidades da zona rural brasileira. Em 10 anos de existência, levou acesso à energia elétrica a mais de 3 milhões de famílias no meio rural brasileiro, o que corresponde ao universo de cerca de 15 milhões de pessoas. Indígenas, quilombolas, assentados da reforma agrária, lavradores, pescadores, moradores do campo e das florestas, que agora podem desfrutar dos benefícios proporcionados pela chegada da eletricidade em suas casas. Neste momento, assistiremos a um vídeo que mostra o desempenho do programa Luz para Todos ao longo destes 10 anos. Durante muitos anos, milhões de brasileiros viveram sem energia elétrica. Homens simples do campo e das florestas, índios, quilombolas, assentados da reforma agrária, que viviam precariamente. Há 10 anos, o Brasil lançou o programa Luz para Todos, no qual já foram investidos mais de 20 bilhões de reais. As obras foram iniciadas em 2004 para atender 10 milhões de pessoas da área rural. Mas até novembro de 2013, o programa cresceu e beneficiou 15 milhões de pessoas, incluindo aquelas atendidas pelo programa Territórios da Cidadania e pelo Plano Brasil Sem Miséria. Além de levar conforto para milhões de brasileiros, a chegada da energia permite que a população rural possa produzir e gerar riqueza. Dá acesso aos serviços de saúde, educação, abastecimento de água, saneamento e programas sociais, que precisam de energia para funcionar. Oferece condições para que as pessoas permaneçam no campo, seu lugar de origem. O Luz para Todos criou, até hoje, mais de 460 mil postos de trabalho diretos e indiretos. Na Bahia, no povoado de Paiaiá, por exemplo, o programa já atendeu milhares de famílias. No primeiro só comia dois assados. Era saudável. Hoje, graças a Deus, tenho minha geladeira, boto minha carninha lá. Todo dia estou comendo minha carninha fresca. Para mim, tudo bom, tudo mesmo. A inclusão elétrica também traz a inclusão digital para as populações do interior do país e mudou a vida das pessoas, como, por exemplo, os habitantes da terra indígena Marangatu, no Mato Grosso do Sul. Esses alunos vêm de lá para estudar aqui e com os ventiladores ajudam, né, na ventilação durante o calor. Temos bebedouro também, fornece água gelada para os alunos. Alguns aparelhos de multimídia na escola, que a escola ganhou, né, de alguns projetos da TV. Data show, computador, até câmera, a escola está tendo agora. Na comunidade da Ilha dos Lençóis, no Maranhão, o Luz para Todos implementou um sistema com três diferentes fontes de energia e baterias, que armazenam energia produzida pelas gerações eólica e solar. De qualquer forma, nós temos energia sempre, ou de uma forma ou de outra, o solar, o catavento, o gerador. A comunidade de Sobrado, no estado do Amazonas, ganhou uma mini usina fotovoltaica. Antes, a energia era fornecida por um gerador que só funcionava 3 horas por noite e custava caro. Agora, tudo mudou. Quando tem TV, tem geladeira. Antigamente era só os grilos cantando de noite. E agora a gente colocou uma antena aí até o celular e se usa aqui. Para levar energia elétrica às comunidades isoladas na Amazônia, o programa Luz para Todos investiu no desenvolvimento de pesquisas e uso de fontes alternativas de energia, como geradores flutuantes de pequeno porte, usinas térmicas a biocombustíveis ou gás natural, usinas solares, a energia eólica e sistemas híbridos. Também utilizou inovações como cabos subaquáticos para atravessar rios, chegar até a ilhas oceânicas, vencendo distâncias que antes não eram alcançadas.
Esses cabos foram utilizados em Roraima, beneficiando centenas de domicílios na terra indígena de São Marcos e na quilombola da Ilha da Marambaia, no estado do Rio. Ali, a energia elétrica chegou por meio de cabos submarinos. Extraordinário. Trabalho é o primeiro mundo, né? A carne, o frango, tivesse até em promoção, mas ele tinha que comprar só mais um quilo. Trazer um quilo hoje para consumir amanhã. Que luxo. Para atender ao Luz para Todos, foi projetado um novo tipo de poste que pesa 10 vezes menos, é 6 vezes mais resistente e flutua, facilitando seu transporte por rios ou por helicópteros. No estado do Ceará, no município de Choró, a comunidade que mora na Serra do Cafundó é um exemplo. Eles não tinham a menor esperança da energia chegar, mas ela veio. O programa Luz para Todos é uma referência para o mundo de um programa de inclusão energética limpa e sustentável. Ele incentiva a criação de novas tecnologias, combate a exclusão social no Brasil, ajuda a geração de atividades produtivas, emprego e renda, resgata a cidadania e traz dignidade, desenvolvimento econômico, social e sustentável para milhões de brasileiros. Saíram da escuridão. Senhoras e senhores, neste momento, o ministro de Estado de Minas e Energia, Edson Lobão, juntamente com as ministras do Planejamento, Orçamento e Gestão, Miriam Belchior, e a do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, farão a entrega das placas em homenagem a 4 representantes desses 15 milhões de pessoas atendidas pelo programa ao longo destes 10 anos. Convidamos para subir ao palco a senhora Vânia Maria Alves Guerra dos Santos, representante da comunidade quilombola da Ilha de Marambaia, município de Mangaratiba, Rio de Janeiro. A senhora Emília Maria Lopes da Silva, presidente da Associação do Projeto de Assentamento Rural Colônia 2, do município de Padre Bernardo, Goiás. O senhor João Carlos Soares Freires, representante de uma indústria de polpa de frutas na comunidade Nazaré, município de Manaus. Cacique Aruan Pataxó, cacique da aldeia indígena Pataxó, no município de Coroa Vermelha, Bahia.
Para que sejam homenageados em reconhecimento à efetiva participação para o sucesso do Luz para Todos, convidamos os senhores, senhor Nelson Leite, presidente da Associação Brasileira de Distribuição de Energia Elétrica, ABRAD, representando as concessionárias de distribuição executoras do programa. O senhor Romeu Rufino, diretor-geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, responsável pela regulação e fiscalização da execução do programa. O senhor José da Costa Carvalho Neto, presidente das Centrais Elétricas Brasileiras, Eletrobras, juntamente com as empresas do grupo Chesf, Eletrosul, Eletronorte e Furnas, responsáveis pela operacionalização do programa. Ministro, se o senhor me permite eu quebrar o protocolo só um pouquinho? Bom, naturalmente, queria só registrar a satisfação da Eletrobras de ter participado com as suas empresas, estão aqui representadas, toda a Eletronorte, Chesf, Furnas, Eletrosul, também as distribuidoras, inclusive o Flávio, que autor daquela ideia do poste, o Marcos Aurélio também representando aqui as distribuidoras, que ele foi o presidente, mas eu não podia deixar de registrar aqui, ministro, não está aqui presente o Walter Cardial. E o Cardial não está presente porque ele está hoje na Argentina discutindo aquele projeto de importante binacional Garabi-Panambi. Então, se ele estivesse aqui, eu pediria para ele receber, em nome da Eletrobras, essa homenagem. Queria só deixar esse registro. O senhor Hildo Grutner, secretário de Energia Elétrica do Ministério de Minas e Energia, pela coordenação nacional do programa e acompanhado das coordenações regionais e estaduais.
Já que o ministro permitiu a quebra do protocolo para o Costa, eu aproveitei o embalo. Eu dedico essa placa a todos os colaboradores que trabalharam para o desenvolvimento e a implantação desse programa. Não só aqueles que estão trabalhando ainda, mas todos aqueles que já contribuíram e passaram aqui no Ministério, dando a sua contribuição, que foi fundamental para que esse programa tivesse o sucesso. A eles todos, a vocês que são presentes aqui, eu dedico essa placa. Nosso muito obrigado. Com a palavra o ministro de Estado de Minas e Energia, senhor Edson Lobão. Eu cumprimento a ministra Miriam Belchior, que nos dá a honra da sua companhia e que é a provedora financeira do programa. A ministra Tereza Campelo, que se associou a nós nesta fase última do programa, na seleção daqueles que acabaram sendo até hoje no governo Dilma, contemplados com o seu lustre a todos. A ela, o nosso preço de gratidão. O senador Lobão Filho, que está aqui do nosso lado, sem o qual não teria havido orçamento da República este ano. Ele que é o presidente da comissão, e os senhores todos, ou quase todos, que dependem do orçamento, estariam à míngua dele, não fosse a ação indormida do senador. Deputado Fernando Ferro, que também sempre está conosco e nos ajuda muito. Eu cumprimento o secretário executivo, Márcio Zimmermann, que é uma alavanca deste ministério e do programa. O doutor Romeu Rufino, que é o diretor-geral da ANEEL. O doutor José Costa, que representa todo o sistema Eletrobras. E agora, pelo que percebo, representa o Cadeal. Minhas amigas, meus amigos todos, diretores que aqui vieram. Há 10 anos, quando, juntamente com a então ministra de Minas e Energia, Dilma Rousseff, idealizou e deu forma ao Luz para Todos, o ex-presidente certamente antevia, com sua sensibilidade de homem do povo, a grande transformação que esse programa haveria de provocar na vida de milhões e milhões de brasileiros. Eu me refiro ao presidente Lula. Ex-retirante do agreste pernambucano, onde as únicas luzes noturnas nos seus tempos de menino eram as da lua e dos candeeiros e lampiões acesos, Lula podia imaginar como hoje a presidente Dilma, que lugares remotos, quase esquecidos e abandonados do restante do Brasil, como aquele que deixara, não seriam mais os mesmos após a chegada da energia elétrica. O presidente e sua ministra tinham a esperança de que, com o passar dos anos, e em função da verdadeira revolução econômica e social que desencadeara, o Luz para Todos seria reconhecido, como de fato é, como um dos programas sociais mais bem-sucedidos da história deste país. Mas o que ambos seguramente não podiam prever era que o Luz para Todos seria apontado como modelo para o mundo inteiro. Disse-me o secretário-geral da ONU, com quem estive recentemente em Nova York, que este é o modelo
perfeito para a humanidade. Há cerca de um mês, em Nova York, nos Estados Unidos, tive a satisfação de participar, a convite dele, Ban Ki-moon, de uma reunião do Conselho da Iniciativa de Energia Sustentável para Todos, do qual, como ministro brasileiro, faço parte. Na ocasião, as Nações Unidas e o Banco Mundial anunciaram um esforço concertado por parte dos governos, agências internacionais, sociedade civil e o setor privado para permitir o acesso à energia elétrica a 1.300.000.000 de pessoas que em todo o mundo ainda desconhecem esse benefício da vida moderna. A energia sustentável é o fio de ouro que liga o crescimento econômico, a igualdade social, um clima estável e um ambiente saudável, discursou o secretário-geral ao chamar a atenção para o fato gravíssimo de que em alguns países apenas uma em cada 10 pessoas tem acesso à eletricidade. Ao conclamar todos uma verdadeira guerra pacífica contra a exclusão elétrica, Ban Ki-moon elogiou de maneira enfática o Luz para Todos, destacando o fato de que o programa, inspirador da iniciativa global, atingia este ano 15 milhões de pessoas, contribuindo para que quase toda a população brasileira, ou seja, 99% dela, tenha hoje acesso à eletricidade. Agora, proclamou Ban Ki-moon, precisamos que outras nações sigam e construam exemplos como o do Brasil. Confesso que, como cidadão e como ministro de Estado brasileiro, tive orgulho de ouvir aquele reconhecimento público na sede da mais importante organização mundial, a uma iniciativa do meu país, conduzida pela pasta que tenho a honra de comandar. Quando, em novembro de 2003, o programa Luz para Todos foi anunciado, houve quem duvidasse de sua viabilidade, especialmente do cumprimento de sua meta ambiciosa, que era levar até 2008 energia elétrica a 10 milhões de brasileiros, naquele momento identificado pelo IBGE como a população excluída desse benefício. Majoritariamente, essa população estava concentrada na localidade de menor índice de desenvolvimento humano e de menor renda familiar, todos na zona rural. Pois bem, essa meta inicial não apenas foi cumprida, como em muito foi superada. Prorrogado até 2011 e mais uma vez prorrogado pela presidente Dilma para que vigore até o último dia de seu mandato, o Luz para Todos, desde o seu início, chegou efetivamente aos lares de 15 milhões de brasileiros. Até o final do próximo ano, teremos atendido a um novo contingente de 280 mil famílias. São, em sua maioria, comunidades isoladas da Amazônia e outras comunidades de difícil acesso no norte e nordeste do país, os contemplados no Plano Brasil Sem Miséria e no Programa Território da Cidadania, ou estabelecidos em antigos quilombos, áreas indígenas ou assentamentos de reforma agrária. Ou seja, falta muito pouco para que o Brasil possa orgulhar-se de ter atingido a plenitude do atendimento de sua população com o serviço da eletricidade. Hoje, como disse, em torno de 99%, antecipando-nos às preocupações das Nações Unidas.
de mãos dadas, governo, concessionárias de energia, coordenadores, agentes do programa, empresários e trabalhadores, demonstramos ser possível transformar sonhos generosos em fatos concretos e reais. Isso tudo ocorre, como ocorreu ao acender-se a centelha do Luz para Todos, quando a inspiração nasce do sentimento humano mais nobre, que é exatamente o sentimento de justiça e de solidariedade. Pois é com esse sentimento, o de haver contribuído para que houvesse justiça e solidariedade a tantos brasileiros e brasileiras que celebramos hoje essa conquista, reunindo nesta marcante cerimônia beneficiários e executores do programa Luz para Todos. O bom êxito desse programa consagra um dos tripés do modelo do setor elétrico desenvolvido e implantado sob a liderança esclarecida da então ministra Dilma Rousseff. Um modelo que tem por principais objetivos obter a segurança elétrica, a modicidade tarifária e a universalização do atendimento. Em uma década, foram de 21 bilhões de reais os investimentos. As obras para a implementação do programa proporcionaram cerca de 462 mil empregos diretos e indiretos no Brasil inteiro. Embora seja difícil dimensionar com exatidão os benefícios que esses investimentos trouxeram para a economia do país e para a vida econômica e social das comunidades beneficiadas, é possível radiografar, em linhas gerais, essa revolução. Foi o que fez uma ampla pesquisa de campo realizada recentemente nas comunidades atendidas pelo programa. Ela obteve um mapa detalhado destas transformações. De julho a setembro deste ano, realizaram-se 3.105 entrevistas com beneficiários do programa em todo o Brasil. A maioria esmagadora, como se observa na transparência, é constituída de trabalhadores e produtores rurais, aposentados e donas de casa. Desse total, 89% vive com no máximo 2 salários mínimos. Um dos benefícios evidentes do programa nessas comunidades foi de permitir o acesso a bens duráveis de consumo, como os eletrodomésticos. Como podem ver, em função do programa, 81% das pessoas adquiriram aparelhos de televisão. 78% compraram geladeiras. E 62% adquirir aparelhos telefônicos e celulares. Observem no quadro a seguir a comparação entre o que as pessoas adquiriram antes de 2009 e em seguida. Os pesquisadores perguntaram aos beneficiários o que melhorou com a chegada da energia elétrica. Observem. Nada menos do que 93% responderam que suas vidas melhoraram em função do Luz para Todos. Na pesquisa, 97% disseram estar satisfeitos com o programa. Senhoras e senhores, como há pouco aludi, o Luz para Todos nasceu da união de esforços de muitos. Governo, concessionárias, técnicos, empresários e trabalhadores. Foi por isso que demos a esta cerimônia o caráter de homenagem a todos aqueles que contribuíram para o sucesso do programa. A placa comemorativa dos 10 anos do Luz para Todos
e da marca de 15 milhões de atendimentos conferida, com toda a justiça, aqueles que lidam diretamente com o programa e os beneficiários. Fica, portanto, oficializado o reconhecimento do meu Ministério e do Governo aos que concorreram para que esta festa se realizasse. Este evento nos convida a refletir sobre os desafios ao desenvolvimento sustentável nos seus mais variados aspectos. Com o novo modelo do setor elétrico brasileiro, estabelecemos o planejamento e implantamos modelos de leilões que nos permitem definir o caráter de nossa matriz e criamos mecanismos para assegurar o equilíbrio entre a demanda e a oferta de energia elétrica, com um monitoramento permanentemente das condições de atendimento do sistema elétrico brasileiro. Temos no Brasil hoje um ambiente institucional estável e seguro para pavimentar o caminho dos investimentos e garantir a execução da política energética brasileira segundo os seus fundamentos. Como disse a presidente Dilma Rousseff, a chegada da energia significa uma extraordinária mudança de vida para milhares e milhares de brasileiros e brasileiras. Significa dignidade, uma casa mais confortável, água quente, comida bem conservada, a possibilidade de estudar à noite e a oportunidade de aumentar a renda da família. Enfim, um salto em direção a um futuro de muita prosperidade. E é isso que todos nós queremos. Luz para todos. A todos, um Natal iluminado e um ano cheio de luz. Muito obrigado. Você assistiu à reapresentação da cerimônia comemorativa aos 10 anos do programa Luz para Todos. Nesse período, o governo investiu 20 milhões de reais, convertidos em 7 milhões de postes, 1 milhão de transformadores, 1 milhão e meio de quilômetros de cabos e na mão de obra para instalação de redes de energia. Em 10 anos, 15 milhões de pessoas foram alcançadas pelo Luz para Todos no Brasil. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.